Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela anunciou nesta segunda-feira que mais de 8 milhões de pessoas participaram das eleições para a Assembleia Nacional Constituinte. O número foi divulgado pela presidente do Conselho, Dibsay Lucena, que informou que lhe corresponde a 41,53% do censo eleitoral. A oposição, que não participou do processo, qualificou de fraude as eleições e assegurou que apenas 12% dos eleitores foram às urnas neste domingo. Nas últimas eleições, as legislativas de dezembro de 2015, que a oposição venceu por maioria absoluta, o governista Partido Socialista Unido da Venezuela obteve 5 milhões e 600 mil votos. A titular do Poder Eleitoral comemorou que a eleição tenha sido pacífica, democrática e sem violência, apesar da morte confirmada pela promotoria de 10 pessoas em ações de protestos convocadas pela oposição e de numerosos confrontos entre manifestantes e as forças de segurança.